trupă de kilo. Agora são 2h22 da tarde, 12 graus centígrados e 55 de Goiás. Está tendo uma chuva de gelo terrível. É engraçado que está chovendo neve, está chovendo gelo. Agora parou um pouco, você pode ver, tudo isso é gelo. Eu tenho Wells Fargo. Estamos olhando aqui agora. Então tá, fica por aqui. Tchau.